Na Bíblia tem dízimo, tem oferta também, mas fogueira santa não achei em ninguém. Por trás do altar é só fachada. Deus não quer sacrifício que mata a gente de fome. Ele quer é amor e que o seu nome tem gente que dá tudo, carro, casa e dinheiro, pensa que é obrigação para agradar o Senhor, mas a alma até vazia e ninguém vê. Na Bíblia tem dízimo, tem oferta também, mas fogueira santa não achei em ninguém. Por trás do altar é só fachada. Deus não quer sacrifício que mata a gente de fome. Ele quer amor e que o seu nome fogueira que não está na Bíblia. Tem gente que